말그렇게 했더니 말다가 준지라는 통곡을 줬어? 그러다 준지라는 통곡을 Eu furei. Vai ter que dar um dia. Lá o que você não. Dá para botar o goleiro para lá. Fica bonito. Tem gato, tem gato, vai te ter. Não furei, não mas a dieta não é garo. Não é garo. Já lá. O outro já dá uma mordida.